Foi lançada qual será a nova aposta para o futuro do setor financeiro, segundo o BIS. E eu vou te contar tudo sobre ela agora, logo após a vinheta. Olá, eu sou a Estela e esse é o Propague Drops, o novo programa aqui no nosso canal para você acompanhar de forma simples e direta as discussões que vem rolando no setor financeiro. E para abrir esse primeiro episódio, já vamos começar falando do futuro. Aqui eu não vou ler sua mão, mas eu vou te contar qual será a aposta para os próximos anos, segundo o BIS. E o futuro se chama Finternet. Que nome estranho é esse? A Finternet é basicamente uma junção dos termos finanças e internet. Coloca aqui nos comentários se você achou esse trocadilho bom ou ruim. Em abril de 2024, o Banco de Compensações Internacionais lançou um artigo apresentando essa novidade. A ideia é ter vários ecossistemas financeiros interligados, formando uma grande rede global. É como se fosse a internet, mas para o mundo financeiro. O que isso quer dizer? Bom, segundo as projeções, com a Finternet, as transações seriam muito mais rápidas e eficientes. Imagina usar contratos inteligentes que fazem tudo sozinho, sem burocracia e ainda diminuindo os custos. Tipo, menos taxas bancárias pra gente. E o mais legal, você poderia transferir qualquer valor a qualquer hora, de qualquer lugar do mundo, usando seu celular ou computador, sem ter que depender do horário que o banco funciona. Simples, rápido e direto. Seria um sonho? A ideia é tornar isso real. O objetivo é diminuir barreiras entre os serviços financeiros e tornar o acesso mais universal, dando mais poder a indivíduos e empresas. Com a Finternet, poderemos transferir qualquer ativo financeiro a qualquer momento, de qualquer lugar do mundo, usando qualquer dispositivo. Tudo isso com muito mais segurança e confiabilidade. Mas, sempre existe um mas, né? Transformar isso em realidade não é tão simples assim. Existem alguns desafios a serem superados, tanto tecnológicos quanto legais. Do lado tecnológico, é necessário desenvolver sistemas robustos que consigam conversar entre si, sem travar o sistema. E para isso, a interoperabilidade é a palavra-chave aqui. Além disso, precisamos avançar na tokenização da economia, transformando ativos tradicionais em tokens digitais. E não podemos esquecer do lado legal. Precisamos de um modelo jurídico que garanta a segurança e a privacidade das transações na internet. Ninguém quer que seus dados fiquem dando sopa por aí, né? E para isso, tem que ter muita conversa entre governos, empresas e organizações internacionais, para que sejam criadas regras claras e globais. Uma dica boa pode ser usar a tecnologia DLT para ajudar na governança, aquela por trás das criptomoedas. Isso porque, com contratos inteligentes, a gente consegue automatizar várias regras e garantir que tudo esteja em conformidade. Ou seja, o uso da tecnologia DLT pode ser fundamental para garantir que cada transação seja segura e transparente, mantendo altos padrões de segurança e legalidade. É, galera, a Finternet promete revolucionar o sistema financeiro global, trazendo muito mais eficiência e acessibilidade para todos nós. Mas para chegar lá, precisamos superar esses desafios tecnológicos. Com a colaboração e inovação, quem sabe esse futuro não esteja muito mais perto do que imaginamos. E aí, gostou do vídeo? Se sim, não esqueça de dar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma novidade. Ah, e me conta aqui nos comentários o que você acha dessa ideia de Finternet. Será que ela vai mesmo transformar o nosso futuro financeiro? Eu quero saber sua opinião. Até a próxima, pessoal. Tchau!